América apostou na tradição, fez valer o mando de campo e goleou o Sabiá do Maranhão. Pode colocar esse jogo na conta do Faísca e do Fumaça. Todo mundo no América sabia da importância do jogo. Na Copinha, o regulamento é cruel. Qualquer tropeço pode ser fatal. Por isso, a conversa com os jogadores antes da partida foi bem clara. É um campeonato de tiro curto e o importante é a estreia. Estreando bem, dá uma segurança melhor para o segundo jogo e o que passamos para esses meninos, eles executaram. O rubro comandou o primeiro tempo e contou com a inspiração do atacante Edson. Só por essa caneta já dava para perceber que o cara estava numa noite daquelas. No primeiro gol, ele disputa a jogada e a bola sobra para Bruno Reis, que bate de primeira e ainda conta com o desvio da zaga. Logo depois, Edson, de novo ele, mostrou que se entende muito bem com o Cafu e deixou o companheiro livre para ampliar. O povo fala que também o diretor zoa com nós, que a gente é dois negões, fala que faz que a fumaça, a gente vem entrosado, vem conversando até fora de campo, não só dentro de treino e fora de campo também. Mas quem esperava uma chuva de gols no segundo tempo teve que se contentar com um jogo mais morno. O América continuou melhor, mas não conseguiu transformar a superioridade em gols. Exceção, claro, feita ao Edson. Já nos acréscimos do segundo tempo, ele ganhou da zaga e só tirou do goleiro. A gente vem trabalhando muito forte para que nós possamos chegar em bloco, graças a Deus. Participei dos três gols, muito feliz. 3-0. O América começou bem na Copinha e mostrou uma dupla de ataque de respeito. Vamos continuar aí dando faísca e fazendo fumaça.